Não, pessoal, para, pessoal, pode parar, para tudo, não é sério. As pessoas estão cansadas dessas coisinhas previsíveis. Vamos dar uma incrementada, pessoal. Não, acho que não, eu já vi isso em algum lugar, e você? Nossa, vem, nós queremos mostrar uma coisa. Tá, claro. Peraí, já começou? Ai. Eu cheguei muito atrasada? Não. Que bom. Por onde eu começo? Começa do início. Já é, então... Eu disse que eu sou grávida! Você vai ser papai! Pra você guardei o amor que nunca soube dar. O amor que te vivi sem me deixar. Ela te completa. E provar, se entregar e repartir. Pode crer, meu chapa, vai ser como nos bons tempos. Você, eu e o menininho. É menina. Menina! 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 Tá difícil esconder o que eu sinto por você. Ah. Oi, você é linda. Oh, ela é a cara da mãe. Ainda bem. Está escrito em meu olhar. Ah. Você me deixa todo a... Que gracinhas. Meu corpo... É melhor tratar essa dama como uma rainha, porque você, meu amigo, encontrou a mulher perfeita. Quando estou com você, o mundo parece não girar. Oh, Maria, que coisa mais linda! Tua pureza me faz te amar, te espero noite e dia. Maria, Maria, oh, Maria. Eu gosto deles. Eu gostei primeiro, antes mesmo de conhecer. Maria. Quantas horas pra poder. Cadê o bebê? Olha ele aqui. Pois meus dias sem você é como a noite sem luar. Todos sorrindo. Você me deixa tonto ao seu lado perdoar. Meu corpo treme, todos os pés parecem flutuar. Uau! Quando estou com você, o mundo parece não girar. Oh, Maria, te quero. Tua pureza me faz te amar. Te espero noite e dia. Oh, Maria.
Maria. Oh, Maria, Maria. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Você já sou o filhotinho. É a carinha do papai. Um anjo do céu que trouxe pra mim é a mais bonita. Quem é a poderosa? Ele está apaixonadão por ti, se amarrou na tua. Oh, meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Vem, oh, meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Por isso são chamados de peixinha. Serei o seu porto, guardião da pureza. Que é pra eu cuidar, que é pra eu amar. Gota cristalina. Ai, eu acho que eu vou chorar. Para tu chore, não vou cantar pra você. Bem, oh meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Bem, ai papai, apaixonei. Não chore, não vou cantar pra você. Ela é linda. Oh, meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Bem, oh, meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Sim, sim, mas antes de partirem, eu tenho pronunciamento a fazer. Depois de muita coisa de pensamento profundo dentro da minha cabeça, eu decidi agradecer vocês por trazer paz ao nosso lar. Sabe por que o dia hoje está mais bonito? Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Hoje é dia de cantar parabéns! Alguém pode me explicar que história é essa? No seu dia em que você nasceu, toda a sua turma vem e juntos vão cantar o parabéns, parabéns! Eu tô pensando numa canção. E é uma canção maravilhosa. Eu acho até que você conhece.